O que é realmente diversidade? As poucas vagas que existem para os africanos são para nós, né? Mas depois tem aquela cena, como ela diz, nunca sabes se o mérito é teu ou não, ou só fazer só porque tu és black. Não é armar-me em boa, mas é mérito, ok? No posto que eu ocupo, eu acredito que seja mérito. Mas isso também vai trazer uma valência à empresa, que é realmente terem a diversidade que eu acho que eles nunca olharam sequer nesse prisma. Essa promoção de pessoas nesta categoria da diversidade, ainda que contra o mérito. Primeiro porque eu não acredito muito em meritocracia, não o vejo refletido em lado nenhum na nossa sociedade. Nós estamos na Europa, a maioria é branca, então nós somos a parte que constitui a diversidade naturalmente. Mas o tipo que manda para a minha terra não sabe que a minha terra é Cascais, ele manda-me à mesma. Bem-vindos ao Mata Bicho, as fofocas e os assuntos sérios que alimentam a internet, comentados aqui na Bantuman. Olá, eu sou o Ed Pipocas, estou aqui a dar a cara no Mata Bicho. É um tema que eu discuto muito na redação e para conversar esse tema eu tenho o advogado, jurista e homem de comunicação por trás de várias startups, Pedro Felipe. Tenho a dona da Bantuman, Vanessa Sanches, e tenho a mais nova cara da Bantuman, Natália Alves. E também tenho um artista e músico, Short Clay, que está com uma net muito má, mas está aí a chegar, está aí a chegar. Olá pessoal, tudo bem? Tudo bem, melhor. Olá, olá a todos. Tudo bem. Eu vou começar por dar alguns minutos ao Pedro. Pedro Felipe, 2 minutos para dizer quem é e como é que faz tanto dinheiro nessa indústria. Olá a todos, boa tarde. Era bom que fizesse, ainda não faço, mas espero estar a construir os fundamentos para isso. Então, o meu nome é Pedro Felipe, tenho uma agência de marketing e comunicação, a MI6. A tal que ainda não faz muito dinheiro, mas faz dinheiro suficiente para pagar toda a gente que lá trabalha e para pagar as minhas contas. E para além disso, tenho duas startups que estão agora a dar os primeiros passos, são alfa, tiveram como alfas nesta Web Summit, a do ToGive, que é uma startup de impacto social, que está a construir uma app que faz cashback solidário, ou seja, onde as pessoas podem ir aos pontos aderentes, fazer compras e uma percentagem do valor da fatura paga reverte para a aplicação e na aplicação podem doá-la a instituições de solidariedade social. E a Tingle, que é um marketplace para produtos em segunda mão, onde todas as compras e todos os produtos que são vendidos e trocados são verificados, cujos pagamentos são integrados na plataforma. E sendo aqui um marketplace de produtos em segunda mão, pretende muito fazer isto de economia circular, promover sustentabilidade, reduzir pegada e reduzir o carbono emitido. E pronto, e no fundo é isto. São estas as ideias que me sustentam e que me alimentam. Temos também um ex-youtuber, Short Clay, que devido à seleção de espécie em Portugal, deram lugar a Gonguito e ele teve que emigrar. Como estás, companheiro? Como é que é, pessoal? Está tudo bem? Estamos aí, sou o Clay. Não diria ex-youtuber, mas para sempre influencer, né? Para sempre influencer. Cá estou em Inglaterra agora, mas estou sempre ligado a Portugal. Temos também a cara bonita da Bantuman. Só fez ainda duas produções, mas já parece que está aqui há 10 anos. Natália Alves, como é que estás, Natália? Posso apresentar, dizer quem és? O que não reparou quem és? Eu estou bem, eu vim para te roubar o lugar, eu já tinha dito isto na entrevista, não sei o que tu estavas à espera. Não vou ser já fundadora, mas... Está aberto para co-founder, não se preocupa. E temos a nossa fundadora, Vanessa Sanches, que é speaker do Web Summit pelo segundo ano consecutivo. Mãe a tempo integral, largou uma das maiores marcas em França para trabalhar apenas com a Bantuman. Como é que é viver o teu próprio negócio, Vanessa? Obrigada por revelares aqui todo o meu currículo, Eddie. Gosto especialmente da parte de mãe a tempo integral. Como é que é viver do meu próprio... Bom, do meu próprio negócio. É fantástico, malta. Aconselho-vos, se querem ganhar dores de cabeça, se querem ganhar, aliás, perder muitas horas de sono, é fantástico
aventura do empreendedorismo. Eu estou-me a retirar das câmaras da Bantaman, mas há temas aqui que fervoram muito na minha vida. E um desses temas é a diversidade. O meu maior choque dentro da Bantaman com os outros elementos, desde os fundadores aos colaboradores e jornalistas, é o que é realmente diversidade. Porque eu sou um gajo que tem dinheiro, a minha filha estuda num dos melhores colégios do mundo, mas é tratada como uma miúda diversa, com necessidades especiais, que precisa de acompanhamento. Pedro, Clay, Natália e Vanessa, vocês que são pessoas que cresceram em Portugal, como é que vocês definem isso? Qual é o lugar dos negros na sigla diversidade? É muito exótico? É tipo, ou no chimpanzé, ou no leão, ou é um bocadinho mais leve? É assim, é um tema sempre muito complexo e muito ambíguo, porque na maioria das vezes tem sempre um olhar muito simplista. A diversidade, a Natália há pouco usou uma expressão que eu gostei bastante, pode ser tanto amiga como inimiga. É amiga porque é assim, um facto, nós estamos na Europa, a maioria é branca, então nós somos a parte que constitui a diversidade naturalmente, porque estamos em minoria. E pode ser amiga na questão de quem percebe que é preciso criar visibilidade para esta diversidade que compõe no fundo a fotografia real do que é a nossa sociedade, e pode ser inimiga porque as ações de discriminação positiva a um nível, pelo menos para mim, pessoal, podem-me dar aqui a sensação de que estou, por exemplo, a ser escolhida ou selecionada ou contratada pelo simples facto de ser negra e não, por exemplo, pelo meu talento. Portanto, é um tema que dá pano para mangas. Eu acho que, no fundo, nunca se encontra aqui um consenso, mas digam-me vocês. Clay, como é que é ser diverso, um imigrante diverso na Inglaterra? Acho que na Inglaterra, como em todo o resto da Europa, como a Vanessa acabou de dizer, e muito bem, eu acho que é uma faca de dois gumes, dois bicos, como costuma-se dizer, porque nós acabamos por apanhar tudo o que é as poucas vagas que existem para os africanos, são para nós, né? Mas depois tem aquela cena, como ela diz, nunca sabes se o mérito é teu ou não, ou só fazer só porque tu és black, ou porque não. Nós, o que eu acho que acaba por prejudicar aquilo que nós realmente queremos, que é a igualdade. Então, se nós queremos igualdade, não queremos ser diversidade, nós queremos ser integrados, queremos ser como toda a gente, nem mais nem menos toda a gente. Natália, como é que funciona essa diversidade para ti no trabalho? Sei que és a única menina gira. Como é que funciona? Sentes-te que é um mérito o facto de estás lá? Sentes que nunca vão te despedir porque és preta? Como é que a diversidade atua na tua vida? Olha, no posto que eu ocupo, eu vou dizer isto de não é armar-me em boa, mas é mérito, ok? No posto que eu ocupo, eu acredito que seja mérito. Mas isso também vai trazer uma valência à empresa, que é realmente terem a diversidade que eu acho que eles nunca olharam sequer nesse prisma. Existe a diversidade em postos menores do que propriamente na estrutura. Na estrutura eu acho que eles nunca tinham olhado dessa forma, nunca pensaram que poderia acontecer, se calhar, nesse registro. Eu acho que quem fez a seleção olhou mesmo para o mérito. E depois, por acaso, até foi... Ah, olha, por acaso ela até tem aqui uma característica que vai ser boa, principalmente para a empresa e para quem está em baixo, por assim dizer, também olhar para cima e pensar, ah, eu consigo lá chegar. Mas na altura não foi bem isso. Mas hoje em dia foi aquilo que a Vanessa disse, e é inimiga e amiga ao mesmo tempo, porque abre palco, mas ao mesmo tempo nunca sabemos se estamos nesse palco por ser o token, né, a minha expressão, ou porque se realmente é merecido, ficamos assim um bocado à norte. Pedro, eu acredito que o teu caso é um bocadinho mais especial do que os primeiros quatro elementos. Eu quero perceber, na tua base, qual é o peso da diversidade, de seres uma pessoa negra, inclusa no grupo de diversidade, com a tua criação, para seres esse homem que és hoje, cheio de dinheiro. Eu não sei o que é que o meu estudo de conta anda a falar contigo, mas claramente ele está a mentir.
Primeiro deixa-me dizer-te aqui que pá, eu não concordo bem com aquela segunda parte que quase toda a gente referiu de ah, é aqui ambivalente e tem coisas más. Essa promoção de pessoas nesta categoria da diversidade, ainda que contra o mérito. Primeiro porque eu não acredito muito em meritocracia, não o vejo refletido em lado nenhum na nossa sociedade. E acho que sim, há comunidades como a nossa, não é, que são historicamente desprivilegiadas, que historicamente não têm acesso às mesmas coisas e aos mesmos privilégios que têm acesso à comunidade branca. Estamos na Europa, não é? Matriz branca. E por isso, ainda que seja necessário numa primeira fase, porque é sempre uma primeira fase, será sempre temporário, até se atingir tal igualdade que isso falou, forçar essa barra para que haja mais representatividade, porque no fundo a diversidade é disso que nós falamos, mais representatividade de todos, como aconteceu com as mulheres, que aconteça agora com a comunidade negra, que aconteça daqui a uns tempos com a comunidade cigana, que aconteça pá, com qualquer categoria que vocês queiram chamar, eu acho que isso é sempre positivo. Sempre positivo. Não posso ser. Na altura em que havia meritocracia, não é? Tu olhavas para o Parlamento e eram 100 homens brancos. E depois veio a lei das cotas, que também chegou muita gente. Como é que seria obrigatório pôr, não é, um terço do Parlamento, pelo menos tinham que ser de género diferente? E hoje em dia é uma coisa completamente natural. E é assim que vamos naturalizando estes processos e é assim que as pessoas que não têm acesso vão ganhando acesso. Por isso eu acho que se sacrificar a dita meritocracia é que o custo de haver maior representatividade das comunidades que são historicamente subrepresentadas, então estou perfeitamente disposto a pagá-lo, venha ele, acho que nos beneficia a todos. Quanto ao meu caso em particular, pois venho do âmbito socioeconómico um bocado diferente da maior parte da nossa comunidade, não é? A minha família é branca, sou adotado, mas ainda assim eu não deixo de ser uma pessoa negra por causa disso, e não deixei de ser por causa disso, porque quem se cruza comigo na rua não o sabe. Quem me dá um emprego não o sabe, sabe? As pessoas que me são próximas e podem fazer este tipo de julgamento, mas o tipo que manda para a minha terra não sabe que a minha terra é Cascais, ele manda-me à mesma. Ele acha que está a falar de Bissau, acha que está a falar de Luanda, eu sou só de Cascais. Por isso, nesse sentido, ou seja, na minha vivência, não faz assim uma diferença tão grande, porque 99% das pessoas que se cruzam comigo não o sabem e tratam-me como qualquer outra pessoa da comunidade. Eu vou aqui exemplificar uma situação. Acho que eu não consigo explicar por outras palavras sem esse exemplo geral. Malta, quando se fala em diversidade, vocês já repararam que parece que estamos a falar de uma espécie de espécies estranhas, mas quando nós clicamos de diversidade, tipo no Google Imagens, epá, é o loiro, é o negro, é o cigano, é o indiano, é todo mundo junto. Mas a cena de diversidade tornou-se tanto um business, estás a ver? Que até as empresas que ajudam a diversidade ou depositam a cena social para a diversidade, é uma diversidade que não é específica, têm descontos nas finanças ou têm abates nos impostos. Essa diversidade é no geral ou uma diversidade que estamos a falar especificamente da comunidade negra e cigana, isso no caso de Portugal? Vou começar pelo Pedro, pode ser? É que a questão da diversidade é complexa por causa disso mesmo que tu dizes, ou seja, ela pode ser vista aqui de inúmeras formas. Eu acho que na nossa comunidade, então, o que acontece sempre a nível governativo é do género: bom, temos aqui uma mulher no painel, pronto, cumprimos a cota da diversidade. Está feito. Está feito. E muitas vezes, sim, tu sentes muitas vezes que é do género: pá, não sei quantos homens juntaram-se e disseram: ah, temos que ter aqui uma mulher porque parece bem. Tipo, sim, sim, é uma pauta que está completamente na moda, as pessoas sentem que é obrigatório e sabem que se não o fizerem vão ser lascadas por isso nas redes sociais em algum lado, e então, pá, o token, tu não tens uma prima, uma amiga. O que agora fazem nos programas de futebol é tipo, a moderadora é uma mulher. Pronto, os homens vão falar de bola porque os homens chamam de bola, mas depois, pá, mas arranjamos aqui uma gaja para moderar e está feita a cota da diversidade. Mas, ó Pedro, desculpa, isto também é positivo, acho eu, porque significa que antes não se olhava para estas questões. Agora há aqui também o fator de estar na moda, mas o facto de hoje quem está a organizar ter essa preocupação, acho que é um ponto a favor. Mas isso foi o que eu disse na minha primeira intervenção. Ou seja, eu acho que mesmo tal token, mesmo no fim do dia, é positivo. No fim do dia, a criança que está em casa e que olha para a televisão e que vê que está alguém parecida com ela naquele lugar de fala, isto é sempre positivo. Eu acho, isso foi o que eu disse, por isso é que estava a dizer que para mim não havia aqui dicotomia entre, ah, será que a pessoa está lá por mim? Não.
isto no fim do dia vai ser positivo, vai ser positivo para as nossas filhas, para os nossos filhos, não é? Que veem que têm lugar lá. E eles não estão a pensar, porque é que aquela pessoa foi lá posta, ou aquela pessoa está lá por mérito, ou está lá para representar uma cota. Não, não me interessa nada disso. Interessa-me que os meus e que os vossos filhos cresçam a dizer, tipo, olha, tu podes ter lugar ali. Tu podes ter lugar a ver as vacinas no Parlamento. Tu podes ter, não é? Tu podes aspirar a ser e a estar e a conseguir. Por isso acho que no fim do dia o salto, tal como disse, é sempre positivo. O motivo pelo qual as pessoas o fazem pode ser mais, não é, mais cínico. Mas pronto, eu estou disposto a pagar essa fatura, venha ela. Vocês concordam todos? Mais ou menos. Ah, eu também mais ou menos. Há certas coisas. Se calhar nós já não aceitamos da mesma maneira. Há coisas, principalmente quando sabemos que vem o comportamento cínico. Nós falámos disso há uns mata-bichos atrás, que é utilizar a estrutura que já existe para fazermos valência, fazer valer os nossos trabalhos, os nossos projetos, a nossa arte ou a nossa mestria para as coisas. Então, eu acho que sim, podemos utilizar a estrutura, mas nem todos os dias me apetece utilizar a estrutura. E nem é todo o tipo de estruturas que me interessa. Quando eu sei claramente que não é bem aquilo que a empresa defende ou não é aquilo que o projeto defende e que realmente não sei até que ponto é que eu também não vou estar a iludir essas criancinhas que vão acreditar realmente que é possível e que não, eu vou lá conseguir chegar, mas eu só ocupei aquela cota por uma razão específica. Se agora a moda da diversidade acaba, dei uma esperança completamente errada aos meus filhos. Não está errado aquilo que estás a dizer. Atenção, eu também cresci aqui e todas as pretinhas que eu via na televisão davam uma esperança que se calhar eles iam comprar uma iluminação boa para eu poder fazer o jornal e ser pivô. Não é nada disso que está em causa. Mas ao mesmo tempo, quando a gente cresce, perdemos aquela inocência e começamos a ver o que está por detrás das empresas, das pessoas, dos pedidos e às vezes não é agradável. Fora que, no fim das contas, qual é realmente o benefício? Será que é um benefício temporário de estamos visíveis ou há um benefício de também estamos a ganhar? Ou onde é que estamos realmente visíveis? Por exemplo, tu vês nas big techs o apelo à diversidade e estamos cada vez mais engajados nas questões da diversidade e da inclusão. E sim, tu entras no escritório e vês gente diversa, não é? Com vários backgrounds, mas depois entras nos andares lá de cima e essa diversidade morreu. Mas isso é o comum, sobretudo nas grandes empresas. Aí é que está. O McDonald's diz que é muito diverso. O McDonald's é muito diverso na base, nas pessoas que fritam os hambúrgueres, que fritam as batatas fritas. Não é? Aí é muito diverso. Aí até é ao contrário, quase uma sobre-representação muitas vezes. Começas a subir na hierarquia e a diversidade. Foi. Cleia, a net não está do teu lado. Cleia. E caiu. Yeah. Malta, eu vou aqui aproveitar para levantar outra temática. Algum tempo atrás, um dos maiores jornais de referência portugueses abriu contratações especificamente para pessoas negras. Natália, tu como jornalista, te inscreveste, assim como o Hildo se inscreveu? Eu não me inscrevi. Porquê? Não me inscrevi, quero ser chamada, eu não quero me inscrever, eu quero ser chamada. Olha, o teu trabalho é muito bom, vem, te inscrever ou inscreve-me para a Bantum, vá. Sabes que para ser chamada tens de estar nos holofotes, as pessoas têm que saber quem és primeiro, não é? Eu vou lá chegar, é o que eu estou a dizer, eu vou lá chegar, que é para depois não ser do tipo, eu inscrevi-me, não. Vocês foram buscar, portanto as condições podem ser diferentes, estás a perceber? Inscrever, eu já disse, eu inscrevo-me para a Bantum, ok? Não me quero pronunciar mais. Não era esse tema. Pedro, o que é que achas sobre isso, numa questão jurídica? Sei que já não é exatamente a tua área, mas você estudou para falar sobre isso melhor do que todos nós. Por acaso, nessa parte eu tenho aqui uma dúvida. Em Portugal é permitida a discriminação positiva? Claro, a Constituição. Legalmente falando. Todos os apoios sociais, tudo isso é discriminação positiva. Não há qualquer sim, problema legal. Eu questiono porque, por exemplo, na Alemanha não é. Bom, tudo depois depende dos contornos da coisa, mas não é legal, por exemplo. Não conheço a pandectística nem a lei alemã, mas em Portugal é completamente legal. Eu acho que iniciativas dessas são boas. Eu vou sempre. Acho, sim. Acho. Ok. Eu acho sempre bom. Olha, nós tivemos, eu acho que é do mesmo jornal, nós tivemos no Lado Negro da Força a Joana Gurjão Henriques há algum tempo.
E perguntámos à Joana: Joana, quantas pessoas negras há na tua redação? E ela disse zero. E depois tivemos outra jornalista da RTP, foi o João. E nós perguntámos: sem ser que tu é RTP África, quantos jornalistas negros têm RTP? E ele disse zero. E depois perguntámos a várias, conheço muitas pessoas no meio dos mídias, tal como vocês, e a resposta era quase unânime para todos. Zero. Mas eu quero saber, como é que essa meritocracia está a correr para nós? Está-se bem, não é? Eu acho que aqui a questão do Lady não tem a ver com essa parte da meritocracia. Não. Ok, eu percebo. Tem a ver com a parte, um concurso só para nós, isto então... Exato. Há um problema. Quem recruta tem um problema, quem recruta tem bias e claramente não contrata talento negro. Isto é um problema. E eu acho bom que as instituições comecem a reconhecer isto como um problema. Acho bom que as instituições, o branco, o que é que seja, do público, do expresso, do whatever, quando chega lá, vê, pá, de facto tem aqui um problema, não é? Porque não é sempre, foram sempre, nunca tiveram mérito para lá chegar, ou para aparecermos, sempre estamos na Bantua, na RTP. Acho bom. Aproveita enquanto a internet está boa. Antes que isso caia de novo, é o seguinte, o que vocês estão a dizer é tudo muito válido, mas eu acho que nós estamos a cair num erro bem grande que nos dias de hoje já não se justifica, nós caímos nesse erro. Claro que é muito, muito importante eles darem-nos um espacinho, no espaço que eles têm, se eles darem-nos um espacinho para nós, mas só que, claro, estamos a dar a cara na televisão, também influenciar muitas crianças, mas estamos a enganar as crianças, porque as crianças vão pensar que podem ser como todas as pessoas e não sabem que estão a competir 10, 20 crianças para dois lugares. Nunca sabem disso, então, ou para um, muitas vezes. Então, as crianças pensam que vão... As crianças metem-se nos cursos de jornalismo, como as amigas brancas metem-se, né? Depois chega um ponto que percebem que o espaço para que elas estão a concorrer é muito mais pequeno do que aquilo que as brancas estão a concorrer. E o que é que acontece com isso? Porque nós estamos a continuar em 2022 a aceitar migalhas e a pedir migalhas, porque nós estamos aqui a pedir que o sistema perceba que há um erro no sistema. Não! Nós hoje em dia temos isto a fazer aqui. Pode parecer pequeno hoje, mas se nós fizermos crescer, amanhã não precisamos pedir migalhas a ninguém. Porque o mesmo público que vê as televisões todas, esse público está lá para ver qualquer coisa que aparecer de interessante. Quando tu conseguires chamar a atenção desse público, esse público manda. Não é o dinheiro, não é a cor da pele. Os números estão aí. Tu tens de fazer os números trabalhar a teu favor. Se nós criarmos conteúdo que vale a pena... Para nós negros, quando criarmos nossos conteúdos, vale a pena. Eu, vocês da Mantumendo, vocês são a prova viva disso. Quando metes em bicos de pés, chamas a atenção, os olhares viram-se para ti, não viram? Então podemos virar mais olhares para nós para que consigamos. Pronto, foi-se. Falou pouco, mas falou. Eu queria só contrapor aqui uma coisa que o Clay disse. Conseguimos o Clay está a dizer. Então. Nossa, força vai ser porque voltou. Desbloqueou. Estão-me a ver agora de novo. Agora sim. Agora foi. Já estavas a dizer algo que não podias, olha, descartaram-te, logo a net. Pronto, foi-se. Então deixa-me lançar aqui um rap à Vanessa e à Natália, que é... Ok, haver estas vagas específicas para vocês não é a melhor solução. É que é a opção de não haver estas vagas específicas, ou tínhamos antes, é. Não há sequer estas vagas específicas. Como é que ficamos melhor? Não é por aí. Desculpa, Natália. Estou aqui em pulgas para falar. Bora. Na sequência daquilo que o Clay disse, que é muito bonito, mas a verdade é que nós não estamos aqui a falar de não haver discriminação positiva, e acho que o Eddie concorda, é capaz de concordar comigo no que eu vou dizer. O problema aqui está no facto destas empresas, em vez de se renovarem a forma como têm feito as coisas internamente, precisam de pegar nesta minoria para se promoverem, porque o facto também é isto. Aquela empresa agora está a olhar para a diversidade. Desculpa. Okay, pronto. O nosso robô está a desbloquear. Força, Vanessa, força. Sim, o problema aqui está, em vez de se alterarem a forma como se fazem as coisas ao nível interno, ao nível da contratação, porque as pessoas que estão a contratar têm que estar devidamente formadas e de mente aberta para poder então olhar para esta diversidade, não o terem que contratar especificamente pessoas negras para poderem incluir então a diversidade. Como eu estava a dizer.
Como estava a dizer, suspense. A do Clay é mais um monólogo, coitado. Mas sim. Espera aí, Vanessa, eu acho que então estamos aqui a falar de coisas completamente diferentes, que é o que estás a dizer agora. Eu assinei absoluto. Posso. Mas eu não acho que uma coisa e outra não são, não é de género, ou uma ou outra. Sabes? É só isso que eu digo. O que estás a dizer agora, claro, isso é a resolução do problema, que é, olha, corta a Bias onde ela existe, que é nas cenas de recrutamento, começa exatamente. A tirar a Bias e vais ter que, naturalmente, vais ter uma seleção. Não é? Olha, eu acho que um bom exemplo disso, regra geral, nas coisas normalmente tipo desporto, né? Normalmente é no menos essas Bias, não é? Tu olhas para a seleção nacional, olhas para o Parlamento e não parece o mesmo país, não é? Porque, ou seja, em sítios onde não há esse preconceito, naturalmente a diversidade acontece porque tem gente competente de todas as áreas. Por isso, isso para mim é uma não questão. Claro que eu aí estou completamente de acordo contigo. Mas isso é a solução do problema. Isso é o que todos queremos. Mas até isso acontecer, promover desta forma forçada, ou promover desta forma, ainda que vocês digam é só para a empresa parecer bem. Eu digo, ok. Quando eu tenho um problema, imagina, alguém passa fome. E vocês pensam, olha, alguém deu uma esmola. A pessoa deu-lhe a esmola porque é genuinamente boa, ou a pessoa deu-lhe a esmola porque queria que o vizinho visse a dar a esmola para parecer que é boa. Eu sou um cínico, no fim do dia não me interessa. Ela deu a esmola e aquela pessoa comeu. Ah, então mas qual foi? Sim, não, ela quer, gosto desse aspecto de alguma esmola. Eu acho que ela matou a fome à pessoa. Eu não quero saber. O resultado final foi positivo, aquela pessoa naquele dia comeu. Podemos dizer, mas ela só fez aquilo, é uma hipócrita, ela não daria as molas se outro não tivesse a passar. Ok, eu aceito isso. Mas Pedro, no fim do dia, eu sou muito parecida contigo nesse aspecto. Eu também sou a pessoa que olha sempre para o copo. A minha mãe que me ensinou isso, ela olha para o copo sempre cheio. É imigrante, tudo o que acontecia era sempre tudo positivo. Ai, tal, nós chegámos a esta, mas aconteceu porque se nós fôssemos para a outra ou tivéssemos esta oportunidade, não tínhamos aprendido isto. Também olho para as coisas dessa forma. Só que o que eu te estou a dizer é difícil tu quereres constantemente sentar-te nesses lugares. Chega uma altura em que tu dizes, não, eu vou construir a minha própria mesa e eu vou construir as minhas próprias cadeiras e eu quero sentar então num lugar onde eu tenha a certeza qual é a intenção. Não tenho problemas nenhums que me usem. Ok, e vamos lá pôr isto num bom contexto. Uhum. Mas não tenho problemas nenhum. Black Panther. Não tenho problemas nenhum que me usem. Não tenho problemas. Se isso me levar a uma finalidade, que eu sei que é onde provavelmente eu quero chegar, não me importo. Agora, chega uma altura em que tu podes analisar, e se tiveres esse contacto direto, podes analisar a estrutura de outra pessoa para tu próprio criares as tuas próprias estruturas. Neste momento, no início nós falámos, e tu és fundador de startups, ou estás por trás de startups. Estamos aqui a falar de fundadores também de uma revista. Portanto, foram pessoas que, não sejamos hipócritas, durante algum tempo tiveram que beber de outras fontes ou comer de outras estruturas. Entendes? Só que se ficarmos signados sempre a isso, constantemente e nunca mais, essas cotas existem e ainda bem que elas existem, não é? Respondendo à tua pergunta, não tê-las ou tê-las, é bom que as tenhamos, mas também é bom que seja consciente para nós percebermos que, pá, chega de beber da estrutura dos outros. Quem tem e quem já conseguiu o suficiente, às vezes não, atenção, às vezes ainda não conseguiu e precisa de beber um bocadinho mais, já tem estrutura para começar novos projetos onde não seja necessário preencher cotas, mas onde as pessoas sejam selecionadas pelas suas capacidades. Eu acho que é isso que está em causa agora, nesta fase que nós estamos a viver. Elas foram-nos disponibilizadas, ok, boa, se querem que eu acredite que é pelos meus lindos olhos azuis, que seja, eu tenho-os e acredito que é por isso. Pronto, faz mal nenhum. Está ali qual, está ali qual. Eu concordo plenamente com a Natália, até porque das poucas, acho que quase todos nós já fomos ao programa de elite da RTP, que é o Conversa ao Sul. Conversa ao Sul, Pedro, é um programa. Conversa ao Sul e o bem-vindo. Produção branca. Não há nenhum negro, não há nenhum negro neste país que não tenha ido ao Conversas ao Sul e ao bem-vindos. Eu ainda não fui ao Conversas ao Sul. Tu começaste está quase, a Natália. Trabalha mais um bocadinho, trabalha mais um bocadinho. Ai, for, eu vou desculpa, era interrompido, desculpa. Vê, a produção do Conversas ao Sul é composta por um apresentador branco, a produção é completamente branca, o conteúdo é negro, eles têm a miúda do back vocal é negra, mas que entrou foi convidada, eles falaram, não quer vir cantar, e ela veio, entende? Tem lá outro senhor que é negro, que está na bateria, se não me engano, que
também foi exatamente a mesma coisa. Fala para sentar, Alan, vem cá. Ou seja, como é que uma estrutura branca prepara um programa sobre pessoas negras e não traz pessoas negras para essa estrutura? Por isso é que nos perguntam se Angola tem, além do estádio de futebol, tem mais o quê? Tu estás aí a falar de um problema de um programa, mas eu acho que o problema é do canal. Nós devíamos comprar a RTP África. A RTP África é todo um problema. A RTP África é um gueto de comunicação. É de género. Qualquer negro. E já tiveste que somos os RTP, eles dizem, não temos negros, só temos a RTP. É um problema. É um problema. E é um problema que cai muito na cena da identidade, que é as pessoas associam negros à África, não no mau sentido, atenção, mas tipo, dizendo, não, mas há aqui negros portugueses que deviam estar na RTP. Ou negros não portugueses deviam estar na RTP, no canal 1 e no canal 2. Eu digo, não, porquê? Estão na RTP África, não estão lá bem. Eu digo, pá, aquilo é coisinha deles. E é no gueto. Marimar, a RTP nem. É um gueto, é um gueto. A RTP nem mede o share da RTP África. É tipo uma cota social que eles dizem, pá, temos de dar ali aquilo aos portugueses não, e está tudo bem. Não, isso, o problema é muito maior do que a Vanessa. É apareceu uma lei. Do que o Matheus falou. Houve uma lei que obriga o Estado a meter uma percentagem de negros na televisão e de programas das ex-colónias, né? Por isso é que existem programas para negros que dão às 6 da manhã na TVI, na SIC, dão às 6 da manhã, porque são obrigados a ter esse tipo de programas para poder. A lei é que obrigou. Então eles fazem esses programas assim. Mas é por isso que eu digo mais uma vez: nós estamos nos dias de hoje, nós fica embora, eu não tenho internet, está sempre caindo, isso dificulta um bocado a comunicação, porque esses lugares são montras onde eles nos metem quem eles quiserem. Amanhã tiram, metem este e eles estão no nosso mérito, não és tu que estás ali a passar a tua mensagem, passa a mensagem que eles querem. Durante o tempo todo mundo não quer saber se tu és negro, se tu és branco, as tuas querem algo que lhes entretenha. Se tu trouxeres entretenimento para de qualidade, trouxeres qualquer conteúdo de qualidade, as pessoas vão te ouvir, vão te ver. Faz só os olhos virarem-se para ti. E se tu virares mais olhos que a RTP para ti, as marcas que patrocinam a RTP vão chegar a patrocinar também a ti, porque as marcas querem estar onde os olhos todos estão. Atrai as coisas para ti. Nós sabemos que nós negros sabemos fazer nada, ninguém melhor do que nós para falar do que é ser negro. Porque nós estamos a ver televisão, onde estamos a ver brancos a falarem do que é ser negro, brancos a discutir o que é racismo e o que é que não é. Não está lá nenhum negro, então são brancos a discutir o que é racismo e o que é que não é. Nós sabemos melhor que eles. Então façamos nós os nossos programas. Pode começar do zero, podemos começar sem meios, mas vamos começar, mas unidos, uma coisa organizada, que todos os negros saibam. Não. O dia vocês perceberem que há uma cena organizada por negros que está a acontecer, de segunda a sexta existe uma cena organizada por negros que está a acontecer, todos os negros de Portugal souberem que isto acontece, os negros vão todos escrever. E quando começarem todos os negros a ver aquilo começar a crescer, vai chegar um ponto que vai ser difícil de parar. E é aí que nós podemos olhar de olhos nos olhos, é aí que nós podemos empregar as nossas manas, é aí que nós podemos ter patrocínios para vivermos aquilo que gostamos de fazer, é aí que vamos contar a nossa verdadeira história. Porque enquanto estivermos na montra deles, não podemos contar a nossa história. Temos contar a história que eles querem ouvir, aquilo que eles nos deixam falar. Até no programa Conversas ao Sul, tu tens o tempo limitado, tu não tens tempo para falar aquilo, tu estás lá para entreter, para cumprir os requisitos que eles decidiram. Nós não, nós negros, não há nada feito por nós, não há nada, ou veja, dizia assim, fogo, identifico-me mesmo com isto, não há, e acho que está mais que na hora de nós ignoramos isto. E as empresas grandes está-se bem, metam quem quiserem. Vamos criar a nossa cena da raiz, pode demorar 10 anos, a seguir até posso chegar daqui a 20 anos e eu já não estar no projeto, mas eu comecei um projeto que daqui a 20 anos pode ser uma cena enorme, pode ser uma BET, por exemplo, pode ter, por exemplo, um canal de televisão totalmente feito por negros para negros. Eu acho que é isso que nós temos que começar a focar agora. Alguém tem que lançar a semente e esquecer essa cena da diversidade. Vamos fazer o nosso e vamos ver como é que as coisas desenrolam. Real talk, Clay, real talk, desculpa. Real talk, nem a net caiu porque estava a falar de preto, até melhorar a qualidade. Não, tenho duas coisas a dizer. Tenho duas coisas a acrescentar aqui, Clay. Que é, a primeira, assistam um programa Juro que Aconteceu, do Carlos Pereira. E a segunda, na RTP África, na nossa RTP. E a segunda é, o que tu estás a dizer é, como o Eddie disse, real talk. Mas eu acho que há aqui uma outra coisa que tem que se perceber, que é, nem toda a gente está disposta a, e falo figurativamente, obviamente, a passar fome para poder criar as suas próprias estruturas, as suas próprias mesas. Porque ser empreendedor não é fácil. E nem toda a gente se pode dar ao luxo de pensar, ok,
ok, não me dão oportunidades, eu vou fazer a minha cena e isto vai correr lindamente. Porque isso que estás a dizer das marcas, se o teu conteúdo for bom, tu vais conseguir chegar lá e buscar o boost financeiro que precisas para poderes alavancar a tua cena. Sim, é um facto, mas claro, leva muito tempo e leva muito mais tempo do que... Leva muito tempo, sim, eu sei disso. Eu tenho noção disso, mas eu vou-vos dar dois exemplos antes que a net caia. Eu vou dar dois exemplos do que já aconteceu na minha vida. Eu já tive carta branca para criar um conteúdo para a RTP. Tal como o Carlos vai fazer agora na RTP, já tive carta branca para criar um conteúdo. Nunca criei. Eu tenho conteúdo comigo, mas nunca apresentei na RTP. Já tive para assinar o contrato com a Clássica. Por que não? Vocês conhecem a Clássica? Tive para assinar o contrato. Sim. Já vou explicar. Eu tive para assinar o contrato com a Clássica. Espero que a net não caia. Vai cair. Já está. Como músico e como youtuber. Eu até já tinha um estúdio lá montado na Clássica. Já tinha lá montado um estúdio para fazer o piripiri na língua clássica. Já tinha tudo ali. Não acredito que agora na parada para o fogo, não? Gravar as minhas músicas na clássica. Vinha aí chá. Certo, nós todos negros temos que perceber. Por mais difícil que seja o caminho, mas é um caminho que quando tu chegar lá tu é que decides, porque a Clássica tem mais de 500 mil, aqueles 24 mil são 20... Não estão a ver? Estamos a ouvir aos cortezinhos, mas estamos a ouvir. Estamos a entender a conversa. A Clássica tinha já na altura mais de 500 mil de subscritores e eu tenho 24 mil, até hoje tenho 24 mil. Mas a diferença é que os 24 mil estão lá para me ver. Estão para ver o Clay. Os meio milhão que estão na Clássica estão para ver quem eles quiserem. Hoje está lá o Anselmo, salta. Amanhã está a Taleia, salta. Amanhã está o Escalema, salta. Amanhã está a Soraya, está quem eles quiserem. Se a Soraya bazar, eles continuam a ver a Clássica na mesma. A Soraya foi. Se bazar o Escalema, eles continuam a ver a Clássica na mesma, porque aquela montra é da Clássica. Eu quero o meu espaço, onde as pessoas vão lá para ver o Clay e vão ver o meu conteúdo. Por muito que demore, quando crescer, eu posso decidir assim: hoje faço vídeo, hoje não quero fazer. Hoje houve racismo, eu posso falar do racismo à vontade porque é meu canal. Ninguém pode dizer: ei, no meu canal não falas isso. Eu chego e falo o que eu quero, porque as pessoas estão lá, já estão preparadas para que eu fale daquilo que eu vou falar. Então estou a fazer crescer a minha plataforma. Por muito que demore, se eu me juntar, pode ser uma plataforma pequena, 24 mil. Se eu achar um outro negro que tenha uma cena influente, também pode ter 20 mil até, e nos juntarmos, já são 40 e tal mil. Então é assim que temos que crescer, é criar interligações uns com os outros para que possa fazer uma cena grande. Porque se a Bantu Man amanhã anunciar uma cena assim, à sexta-feira vai ver as noites da Bantu Man. Ok, todos os seguidores da Bantu Man vão estar lá para ver. Mas se for a Bantu Man em conjunto com o Clay, a anunciar sexta-feira às noites da Bantu Man com o Clay, eu estou a dar exemplos, mas já tem outro, já tenho ideias. Sim, Clay, bem-vindo à Bantu Man, é oficial. Agora imagina, a Bantu Man... imagina, o Clay, a Bantu Man, o Wolf Tartuga, todos decidiram, vão fazer uma cena conjunta, uma cena só. Nós estamos a buscar os seguidores do Clay, estamos a buscar os seguidores da Bantu Man, estamos a buscar os seguidores do Wolf Tartuga. É muito difícil haver algum negro que não tenha conhecimento disso. Mesmo que não siga nenhuma dessas três plataformas, é muito difícil haver um negro que não... E eu sou apresentado um programa de qualidade no primeiro dia, garanto que ficam todos presos e aquilo vai crescer. E é o que está a acontecer. Eu estou a crescer, a pala, vocês estão a crescer a minha pala. Estamos todos a crescer juntos. É muito mais rápido do que eu fazer sozinho do que os outros, do que vocês fazerem sozinhos. É esse o caminho. Nós nos unirmos, trazemos coisas de qualidade. Tu podes falar de bola, eu posso falar de comédia, tu podes falar de música, tu podes falar o que quiser, mas é todos concentrados da mesma forma. A informação é a arma do mundo. As mídias é que controlam o mundo. Se nós demos informação ao nosso povo, a informação que nós queremos que eles recebam, nós conseguimos controlar melhor aquilo que o nosso povo vai receber. Não é controlar para dominar, não. É controlar para que nós consigamos combater aquilo que eles ouvem. Nós estamos a vida toda a ouvir e a ter a escola dos brancos. Se nós conseguimos nos unir, nós vamos conseguir passar-nos a nossa escola, aquilo que nós queremos dizer. Se amanhã, por exemplo, um negro for morto e nós conseguimos, naquela plataforma onde está toda a gente, todos os negros bebês, dizemos assim: dia 20 e tal,
nenhum negro gasta um euro em Portugal. Se nós tivermos o poder de fazer isso uma vez, por causa, vamos ter em protesto por a morte de alguém, do negro matar em Portugal, então todas as plataformas vão passar a mesma informação. Dia 20 e tal, todos os negros, ninguém pode gastar um euro, gastem antes um euro, não podem gastar nenhum euro em Portugal. Um dia, se os negros gastarem um euro em Portugal, vai chamar a atenção de toda a gente. Aí sim leva o nosso protesto a sério, entendem? É disso que eu estou querendo falar. Nós queremos uma plataforma que possamos ter voto, eu acho, que é basicamente esse o caminho. Eu quero ouvir muito o que o Pedro tem a dizer sobre isto, muito. Calma! Eu concordo com o Clay no caminho enquanto comunidade negra, não no caminho enquanto individualizado, porque eu não acho que esse é o teu percurso e espero que ele vá avante, e completamente de acordo contigo. Ou seja, o que tu disseste foi o que me levou a mim ao Zé Rui a criar o lado negro da força. Foi exatamente a mesma coisa. Tinha acabado de morrer o George Floyd e eu e o Zé falávamos muito, e de repente vimos exatamente a mesma coisa. Não há uma plataforma, já havia a Bantu, mas era diferente. Há uma plataforma onde nós possamos falar por nós destas coisas. E ligávamos a televisão e era isso, brancos a falar da morte de George Floyd. E foi precisamente por isso que nós decidimos criar o lado negro da força. Mas tipo, estou farto. Tu podes dizer as neiras, não entendo. Estou farto desta porcaria. Estás à vontade, Pedro. Então, liberdade total aqui. É, ok. Estou farto desta merda, estás a ver? Tipo, porque é que estão três brancos a falar da morte do George Floyd e concluírem sempre, pá, em Portugal é diferente, em Portugal não é racismo, foda-se mais isto. É pontapé, bora criar a nossa cena. Não, assim não é. Exatamente nada. Por isso. Por isso, foi exatamente por isso. Por isso, eu estou completamente de acordo com o Clay na grande visão das coisas e na grande visão para a emancipação da nossa comunidade. É esse o caminho. Nós começámos a fazer por nós estamos completamente unidos, nós fazemos por nós, e quando nós tivermos por nós uma estrutura grande, então vem-nos bater à porta, porque aquilo que tu disseste, se nós te falássemos, tivéssemos uma consciência una de, ok, então vamos boicotar mesmo isto. Ah, esta comunidade foi má para nós, este canal foi mal para nós, então vamos mesmo boicotar, e eles vão sentir, sobretudo onde dói mais, que é economicamente. Pá, arrasámos com isto tudo e as coisas começavam a mudar. Completamente de acordo. Props. Eu só discordo na cena individual. Que é muito aquilo que a Vanessa diz, que é, há pessoas que não vão fazer esse caminho, não há nada errado nisso. Nem toda a gente se pode dar ao luxo de dizer tipo, ok, eu vou fazer por mim. Ah, vai haver um miúdo que amanhã vai mandar, vai crescer no Expresso, ou na SIC, ou na RTP, ou whatever, nas estruturas, como vê os seus colegas à volta a fazer. E tem todo o direito, e ele não tem que ter uma obrigação de, não, tu tens que fazer da hard way, porque isto é a nossa maneira. Só assim é que te libertas. Não. O que eu quero é que ele tenha exatamente o mesmo progresso e a mesma escola dos outros todos. Igual, Pedro, aos outros todos. Esse é o fim, o end goal. Ah, mas a verdade gente é que vai fazer como tu fizeste, ainda bem, e há gente que vai fazê-lo nas estruturas que já estão montadas e tem que o poder fazer. E isso é que hoje está limitado, né? Porque não conseguem fazê-lo. Por isso é que olhamos para as estruturas e não estamos minimamente representados, não há diversidade, não há nada. Não, mas não há nada. Quando eu digo. Entramos na casa grande. Não. O que eu quando digo, só uma correção, eu quando digo que não digo que não seja benéfico eles entrarem nessas estruturas grandes. O que eu quero dizer é que se nós queremos fazer a mudança, por exemplo, vai ser sempre uma eles vão ter que servir essa comunidade, nada mudou. Se nós fizermos dessa forma entre nós e crescemos entre nós, daqui a 10 anos muita coisa terá mudado. Se o que nós fizemos juntos ganhar força é para nós. O que eles estão a ir buscar naquelas estruturas grandes é um salário. Vão buscar um salário, nada mais. Não vai haver uma mudança. Não vai olhar para nós negros de forma diferente. Porque a Bantu Man não vai conseguir buscar a experiência. Forma em comunicação social. Não. Mas a ideia a ideia é conseguimos fazer uma união e fazemos com que o Pedro faz um programa sobre música, a Vanessa faz um programa sobre moda, o Eddie faz um programa sobre redes sociais e eu faço um programa sobre whatever, está a ver? O que vai acontecer aqui é que vai haver muitos negros que vão olhar assim, fogo, o Pedro é mesmo bom nisto. Eu também gostava de ser como o Pedro. Não quer dizer que ele vai arranjar um emprego como tu. É mesmo o self-empowerment. Tipo, ele vai perceber, não, também posso criar a minha estrutura. Porque o piripiri na língua eu criei sozinho. Sem meios nenhum, sem ajuda de ninguém. E acredito que o Cabanessi e o Eddie também criaram o Bantu Man sem ajuda de ninguém.
cresceu, a cena foi crescendo, entendes? Tu podes, quando tens a móvel na mão, tu podes criar tudo hoje em dia. Tu vês gente que está em África e que está viral aqui em Portugal, aqui na Europa. Porquê? Porque o telemóvel hoje em dia ajuda-te a criar o teu conteúdo. Depois, se fores ganhando dinheiro, vais melhorando o conteúdo. Mas tu hoje em dia precisas só de um telemóvel e da tua criatividade. Se nós conseguimos fazer com que as pessoas percebam isso, Então nós estamos só a falar de criação de conteúdo, porque há várias coisas que eu não consigo começar. Sim, era exatamente isso que eu ia dizer. Não, seja, aqui estamos a ser muito específicos. Eu quero ser piloto de aviões. Quer dizer, não consigo começar por mim, não é? Ou cientista. Criar a minha própria, não é? Não é? Eu não consigo começar por mim, nós estamos a falar de uma coisa. Isso é diferente. Estamos a falar de coisas diferentes. Mas o que eu estou a querer dizer é o seguinte. Imagina tu que existe, começando pelo entretenimento, porque é aqui que nós conseguimos fazer sem ajudas de ninguém, porque aqui ajudas de ninguém, pronto, mas como conseguimos crescer, porque tu, se com o telemóvel, tu consegues ser viral, da noite para o dia podes virar viral, podes tornar viral, mas quando tu cresces, vai haver empresa a apostar em ti, vais ter dinheiro, vais ter isso tudo, né? E a forma como as pessoas estão de fora olham para ti é completamente diferente. E o que acontece? O mundo à tua volta. Imagina um piloto. O mundo à tua volta, quando tudo. Nós já estamos a influenciar tudo. Tudo já é visto, os negros já estão a dominar tudo, ou está tudo igual. Tu achas que uma empresa como a TAP, por exemplo, vai estar preocupada? Vai estar preocupada se este é negro, se este é branco? Porque o mundo já olha para os negros de forma diferente. Já existe negros mediáticos, existem negros mediáticos, existe aquela igual, tipo, a população já está dividida, já não vê só coisas brancas, vê coisas negras e coisas brancas. Então a TAP já não pensa, não, a cara da minha empresa, o meu piloto tem que ser branco. Não, pode ser negro, porque há negros em todo lado, entende? É uma forma de começar e fazer mudar as mentes, porque a informação chegando nas pessoas muda muitas mentes. Nós vamos incutir a nossa informação e vamos fazer as pessoas verem de forma diferente. E isso vai se refletir em todas as outras áreas da sociedade. Ouviram? Ou parou? Conseguimos perceber. Eu acho que temos os dois pontos de vista. Aquilo que o Pedro está a dizer também é completamente válido, não é? Muitas das vezes vamos ter que beber dessa estrutura, não tem como, não há forma de tu fazeres diferente por uma questão de investimento, por uma questão de orientação, mas lá está, também se criarmos essas comunidades e essas oportunidades de ensinar a quem ainda não começou, também há uma forma de... Mas isso para o futuro, atualmente ainda... Aceita aí. Eu, basicamente o Pedro está a falar na atualidade e o Clay está a falar daquilo que pode ser o futuro, pelo menos do que eu percebi. Estão a falar em tempos diferentes da cronologia, mas a ideia acho que acaba por ser a mesma. Sim, eu acho que eu estou a falar de uma cena a médio e longo prazo. Mas tem que ser começado já para poder fazer. E aquilo que ele disse faz sentido para agora, não é? Portanto, agora, uma empresa, não precisas de não beber aquilo que a empresa te dá porque já estás a querer fechar para a tua vida. Às vezes ainda precisas de empresa, não é? O que eu digo é válido, até porque ele diz, ele fala em ganhar experiência, e isso é ótimo. Para ganhar experiência, nem que seja para amanhã. Isso é válido, mas eu estou falando assim, uma perspectiva de médio e longo prazo, entende? É disso que eu estou a pensar. Mas as sementes têm que ser lançadas. Percebi bem, certo? Sim, percebeste tudo. Basicamente é isso. Eu entendi exatamente o que o Clay quis dizer, estás a ver? Claro que criar as nossas estruturas é muito seguir aquilo que fez nos Estados Unidos na segunda metade do século XX, e hoje temos resultados. Temos negros com empreendimentos, temos negros com milhões, temos Rihanna, temos Jay-Z, como temos outros negros dentro da indústria do cinema por si só. Quem vê o documentário do Kevin Head, tipo, o porquê que ele começou a própria produtora, foi muito isso que o Clay está a fazer. Foi para deixar de ser chamado, porque é o preto que faz rir, e passou a ser chamar outros negros para dar visibilidade e contar suas histórias. Eu entendo plenamente. Portugal foi construído de base, eu vou dizer isso de boca cheia, vocês foram trabalhados para estarem cada um na sua vez.
entendes? Nós nunca vimos, eu pelo menos, desde que estou em Portugal, nunca vi dois negros ao mesmo tempo na mesma posição. É um de cada vez. É os irmãos Verdade, depois o Anselmo, depois o C4 Pedro. Estás a ver? Só que a forma em que nós somos apresentados, como diversidade, a forma em que somos falados. Vanessa, como é que se chama o jornalista que formou o Cláudio França? O José Bastos Carvalho. Eu vi um ano depois a entrevista ao Cláudio França sobre a entrada dele. E aquilo parecia o Cláudio França, o jornalista, o comunicador principal, falou 10 minutos. E a pessoa que formou, que aceitou, que explicou como se faz, falou 50 minutos. Ou seja, aquele rapaz não tem qualquer tipo de talento. O que acontece é que teve uma boa instrução do homem branco. A ver? Isso é como nós estamos apresentados. Nós estamos apresentados em rodas de conversa, onde falam, mas os negros, olha lá, mas eles estão a esquecer dos deficientes, estão a esquecer dos gays. Meu, nós somos tipo, depois tipo, então tem uma clássica que cala todo homem negro. Nós temos que ver os direitos dos negros e as mulheres. Aí acabou. Você não pode ir contra a tua mãe, não pode ir contra a tua mulher, contra a tua namorada, contra a tua irmã. Então, a nossa fala de homem negro é sempre posta em xeque quando estamos no conjunto ou no cubo da diversidade. O ponto que o Pedro fala, sim, estão a criar estruturas, é a forma de nós entrarmos. Está certo? O que o Clay diz, criarmos a nossa estrutura, está certo? Mas a pergunta que eu faço a esses quatro portugueses que estão aqui é a seguinte. A colonização dos países lusófonos foi há 50 anos. A colonização do Brasil foi há 100 anos. A do Macau foi há 2 semanas, se não me engano. Malta, nós vamos esperar quanto tempo, entende? Para discutirmos menos isso. Pedro, vou começar por ti, que és um gajo que percebe bem o outro lado e que estás dentro das estruturas negras e das outras estruturas a qual muitas vezes nós criticamos. Eu vou só pedir para tu clarificares aqui um bocado melhor a pergunta. O que é o isso que tu te referes que, para nós deixarmos de discutir? Que eu não percebi bem, desculpa. O isso é o quê? Eu digo, quanto tempo é que vamos discutir sobre essas temáticas? É porque nós estamos, passaram 50 anos desde que os brancos saíram da Guiné, da Angola e de Moçambique, apesar de Moçambique só parar de pagar o dinheiro da ponte agora, da barragem agora. O Brasil é independente há 100 anos. Ah, não, Edi, já 200 anos. Yeah. Já não tinha. Não tínhamos bem percebido o que era isso, mas já o sei. Eu acho que nós vamos continuar a ter esta conversa até olhares para a sociedade e veres que ela de facto trata todos da mesma maneira, não é? Ou seja, esta conversa é quando o racismo acabar. Exato. Então nunca vais parar. Nunca, muito provavelmente nunca. Estamos aqui a falar de utopias. Não é? Eu acredito muito que a maior forma de nós termos uma mais-valia vai ser o pessoal que está na fila do CEF à espera da residência há 2 anos, rebenta uma guerra, espero que não, e vão convocar, olha, quem foi para a guerra recebe a residência, 3 anos. Se morrer, tem a nacionalidade. Isso quase que aconteceu na Ucrânia, não? Ainda eles queriam que os imigrantes... aconteceu, eu estava aqui a pensar no futuro. Só não dá mais nada em troca. Como é que nós temos utilidade para algumas coisas? Não davam em troca, davam a honra de morrer pelos valores ocidentais. Por isso, meu sonho. Se eu não morro pelos valores ocidentais, eu nem morro, filhos. Eu nem morro, fico cá para sempre. Se não for para morrer por eles, deixem-me aqui. Por isso, pá, eu acho que a minha resposta à tua pergunta, isso vai acabar quando nós sentirmos que os nossos filhos não vão ter mais dificuldades de ter acesso ou serem o que querem ser do que os filhos da pessoa do meu vizinho branco.
Provavelmente filhos ou netos? Cabe-nos a nós. Os nossos filhos, os nossos netos, o que vocês quiserem. Bisnetos. O que a falta de cabelo me faz. Até lá nós vamos ter que continuar a abrir a porta. Eu acho que para nós e para a nossa geração isto também é assim tão pujante. Porque a verdade é que em Portugal, apesar da independência das colónias já ter sido em 74, a maior parte delas, não é? Nós somos verdadeiramente a primeira geração que está a fazer estas exigências e que tem este tipo de mentalidade. A geração dos nossos pais, de facto, ou não era ou não se sentia portuguesa. Teve uma luta aqui que é bastante diferente da nossa, que era vou aqui tentar ter o melhor nível de vida que posso. É trabalhar, nem tenho tempo para pensar nesse tipo de questões. E também não penso nesse trabalho, porque esses sim não foram minimamente educados para isso. É sobreviver e dar à nossa o melhor que sabiam e podiam. E a nossa é a primeira que, estando aqui, ao contrário de ti, faz um exercício de não, eu sou Tuga, não sei como é que vocês sentem, mas breve, eu quero a melhoria das condições aqui, eu quero já, eu exijo. E por isso é que também nós levamos uma reação do outro lado tão vivamente, porque não estão habituados a isto, não é? Eles são habituados a um negros como eles. Não, não, iam e calavam. Então, levas um aplauso, não é? E estava tudo bem. Desculpa interromper-te e completar, mas basicamente os nossos pais quase que sentiam, quase que têm de dizer obrigado porque deram-me um documento e deram-me uma casa. Yeah. E então nós dizemos não está certo, eles ficam assim, como assim? Nós estamos a ajudar. Não, isso foi o que a minha mãe te disse, mas eu não estou a dizer a mesma coisa, a mim ninguém está-me a ajudar, eu estou a pagar. Não. Como assim? E os brancos cá estão habituados a lidar com esse tipo de negros, que vêm com uma estrutura completamente diferente, por isso quando nós batemos com a mão na mesa, não é? Tipo como o teu treinador fez na outra vez, e dizemos não, basta, eles não estão habituados, isto para eles é um grande choque, um grande confrontacional, estou sempre a dizer, não. Eles têm muito complexo, pá, não é aqui minorizar a figura histórica. Não é? Negro de Eusébio, pá, tudo que te dão, tu agradeces, tu sorri a toda a gente, tu não vais falar uma única vez que és negro, vais ouvir o que tens a ouvir, vais ouvir os preto, vai para a tua terra e não sei o quê, pá, e vais bater palmas e agradecer o que tens a agradecer e está tudo bem. E nós somos a geração que diz não, não está tudo bem. Pá, mas nós até já demos mais que a geração antiga. Ótimo, mas eu quero uma fatia do bolo maior, quero exatamente a mesma que a tua. Pá, isto é um grande choque. Não estão habituados. Mas, porque então, o caminho que nós estamos a fazer agora, que a nossa geração está a fazer agora, foi exatamente o que disseste. O caminho que se fez nos Estados Unidos a partir de 1950. Vem com muito, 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 muito atraso. Antes até. Pá, antes e nós estamos até. A tentar. Ótimo, e nós estamos a tentar, olha, a dizer tipo, olha, vamos agora começar por nós aquilo que os outros também não tiveram condições materiais de fazer. Nós felizmente temos, somos os primeiros. Mas somos a primeira geração, pá, é incutir isso nos nossos miúdos que vêm e para que continuem o que nós estamos a fazer, e é exatamente fazer aquilo que o Clay disse, é os que nós conseguem criar as nossas próprias estruturas, porque isso é importantíssimo tu teres uma comunidade negra até forte financeiramente, sabes, para não depender, porque o que acontece é que nós não temos uma comunidade negra forte financeiramente, então nós acabamos por depender da outra comunidade, então é um bocado das migalhas, olha, vamos lutando aqui pelos lugares que dá, mas enquanto vamos lutando pelos lugares que dá, vamos começando a construir as nossas estruturas para contarmos a nossa história, fazermos as nossas coisas e não termos que pedir nem licença, nem por favor a ninguém para nos afirmarmos e sermos quem somos e estarmos onde queremos estar. Vanessa e Clay, a Natália tem que emigrar para as coisas correrem melhor com ela? Emigrar? Não. Emigrar como assim? Não. Vocês dois não vivem em Portugal. A Natália vive em Portugal. Ela tem que emigrar para as coisas correrem melhor? Vanessa, que coisa. A Natália já não precisa porque ela agora tem uma Bantaman. Ok. Clay, tu sentes qual foi a principal motivação a essa luta negra em Portugal tem peso na tua imigração? Tem, acho que mais cenas pessoais tiveram peso na minha imigração, mas eu posso dizer o que aconteceu um bocado antes de eu emigrar. Uma das cenas que me deixou mais triste quando um dia antes de eu emigrar, houve um artista grande de Portugal que eu tenho contato, falando fixe, que ligou-me que era para fazer uma cena num vídeo sobre a música dele. E eu disse na altura que ia emigrar, e ele disse-me assim: tu não podes emigrar, tu és o único negro que dá cara por nós, fala por nós, não sei o quê, és muito importante, a tua voz em Portugal é muito importante para nós os negros. Disse-me isso tudo. E depois disse assim, deu-me várias ideias do que eu podia fazer com o meu conteúdo para ganhar dinheiro para não ter de emigrar. E por acaso ideias válidas, mas eu já tinha tomado a minha decisão de emigrar. Mas o que me deixou, eu emigrei na mesma. E depois fui deixando de fazer vídeos, mas o que me deixou triste com isso tudo
é de saber que eu estive ali para aí uma hora a dar uma conversa de que eu era importante, que eu era o melhor, que eu era isto e aquilo para a comunidade negra, é importante ter um negro como eu na representatividade, falar da nossa cena, tudo bem. Mas depois eu paro e penso, esse mesmo negro podia fazer a diferença com uma cena simples, uma partilha do vídeo meu. Uma partilha, tirando um vídeo que eu falo das cenas dele, se eu partilhasse a minha música, por exemplo, a minha música, os meus vídeos, toda a partilha é importante, mas a partilha dele seria muito mais importante, porque ele é uma pessoa influente, conhecidíssima em Portugal. Se ele partilhasse, fazia toda a diferença. Então, para que aquela conversa toda no off, se quando em público não partilhas? Depois, eu estou em Inglaterra e eu vejo ele em podcast de brancos, tipo, que começaram agora, que estão a dar os primeiros passos. Ele está lá a dar um suporte para aquilo crescer. Eu vejo ele em outros projetos de brancos que estão a começar agora, mas de negros eu não lhe vejo. Entendes? Então isso é uma das coisas que tu paras e pensas, tipo, mesmo que tu comeces uma coisa forte para a tua comunidade, que toda a gente veja qualidade nisso, toda a gente veja que tu estás a fazer uma cena em condições, até que te ajudem, não te ajudam. As pessoas querem é depois associar-se à tua história de sucesso. E é esse o grande problema, entendes? Isso é uma das coisas. Eu não emigrei por causa disso. Eu emigrei para outras situações da minha vida. Mas eu sei que podia ter ficado em Portugal e se as coisas com o meu canal tivessem corrido melhor, eu podia viver só do canal, podia viver só do YouTube, na boa. E as ideias que ele me deu foram válidas. Se não tivesse a minha decisão já tomada, se calhar ficava. Mas o que eu paro e penso é que, como ele fez, outros artistas conhecidos que eu conheço dizem-me no off: és o melhor, és isto, és aquilo, negros, és melhor para nós, és faz isto, faz aquilo. E depois em público, estou a ver apoiar os outros. O que é isso? O que é que isso acontece? É complicado. Se não emigrasse, estarias a apresentar, serias radialista da Mega FM, ter um canal de futebol também? Agora que eu vou te dizer, o Gilmário está hoje em dia na RFM a fazer o meu conteúdo. O conteúdo que o Gilmário faz, comercial, fui eu que criei. Aquilo é o piripiri na língua que ele está a fazer ali. E nem está a fazer como o piripiri na língua é, mas podia ter sido eu, porque eu sei que gente da rádio, gente da televisão, sabe do meu conteúdo há muito tempo. Eu tenho contatos com gente da rádio, gente da televisão, sabe do meu conteúdo há muito tempo. Por que eu nunca fui convidado para fazer isso? Evitava de emigrar. Podia estar a fazer uma cena dessas. Por que eu nunca fui convidado? Tem muita coisa por trás, entende? Mas o conteúdo é meu. Está ali, mas eu também não. O Gilmário não tem culpa. Eu não vejo à frente, eu vou ficar assim, tranquilo. Não está nada. O Gilmário é um gajo inteligente, um gajo com muita, muita qualidade, mas teve uma sorte diferente da minha. Hoje em dia, graças a Deus, é um negro que está ali. Mas eu já podia ter estado nesse espaço. Houve alturas que eu fazia conteúdos que eu sabia que a Cidade FM espelhava-se naquilo que eu fazia, a Cidade FM. E tem gente que chegou à Cidade FM depois de passar pelo meu canal. Tem gente que hoje em dia em Portugal está a fazer sucesso que eu ajudei e que deixaram de me seguir nas redes sociais. Entende? Eu tenho provas de tudo o que eu estou a dizer. E o dia que eu estiver contigo, eu mostro as mensagens, mostro tudo. Eu tenho provas de tudo o que eu estou a dizer. Tem gente que está grande em Portugal que podia ter feito por mim o que eu fiz por eles no início. Mas não fazem. São negros como eu. Entende? É complicado. Clay, eu estou sentado hoje e falo do meu canal no assunto. Aí estás a dar razão no Pedro. Aí a fome é fedida, brada. Eu defendo há muito tempo que o problema dos negros em Portugal são os negros portugueses. O principal problema dos negros em Portugal são os negros portugueses. Eu acho que se os negros portugueses tivessem dois dedos de testa que tem o Gilmário, a Natália ou eu, que nascemos fora de Portugal, quem sabe as coisas estariam melhores. Para terminarmos essa conversa. Humilde. Muito humilde, muito humilde. O Eddie fala isto assim. O Eddie fala isto assim, mas eu que estou habituado a levar com as ideias dele. Isto tem muito mais camadas do que parece, ok? Tem muito mais coisas por trás. Não que haja uma explicação óbvia, não é evidente, mas este problema tem muitas camadas. Existe uma explicação óbvia. Tem muitas camadas a resolver. Clay. A explicação óbvia, nós sabemos, mano. É um de cada vez. Mas também tem a ver com o facto de... Eu sei que o Eddie faz sempre esta piada, os negros de Portugal e os que vieram da África. Não, é piada, é real. É real.
mas é porque quem cresce aqui tem que fazer um percurso ao contrário. Mas... nós no próximo Mata Bicho, nós vamos falar sobre isto, não é? Mas existe o percurso ao contrário. E nós que crescemos aqui, e atenção, eu nasci na Guiné, mas eu vim com 5 anos, então tudo aquilo que eu aprendi na escola e muitas das coisas que eu aprendi já em termos de formação foi aqui. Então tenho uma família que, graças a Deus, sempre me levou muito de volta para a raiz, do tipo, nós não somos daqui. Eu sempre ouvi isto muito dentro da minha casa. Nós não somos daqui. Podes até andar com eles e ir com eles e fazer tudo, mas tu não és daqui. Então eu também dizia muito isso na rua, eu não sou daqui. Nunca disse, eu sou portuguesa, mas os meus pais têm origem. Não, eu sempre disse, eu sou guineense. Então eu acho que tem muito isto do... Chegou uma altura em que cada um de nós faz um clique, seja porque nós fomos beber das estruturas e a partir daí percebemos que não fazíamos parte. E então, há muita gente que depois faz o unplug, né? Fica, ok, espera lá. Eu tive muito tempo ligado aqui e eu pensava que eu fazia parte de todo este projeto, de todas estas ideias, de toda esta estrutura, e de repente tu pensas e vês, eu apenas sou uma peça do puzzle que facilmente pode ser movida. Então, depois, há muita gente que chega a uma fase da vida, faz o quê? Começa a olhar para dentro. E eu percebo que isto entra em conflito com quem veio da África, que fica do tipo, este só acordou agora e só percebeu agora que afinal estava a ser usado. Mas se calhar foi preciso ele também fazer aquele percurso de beber daquela estrutura para perceber que, aquelas não são as minhas pessoas. Eu lembro-me de quando eu voltei à África com 20 anos, houve muita coisa que fez sentido na minha cabeça. Mas eu tive uma estrutura dentro de casa que foi muito boa. Nunca me deixaram, eu chegava... cenas simples na escola. Tu és muito escura. Cheguei a casa, mãe, porque eu sou muito escura? E ela rebenta-me. Se tu fosses mais clara, não eras minha filha. Eu, no dia a seguir, vesti, fui à escola e fui explicar ao meu colega. Eu disse, se eu não fosse muito escura, eu não era filha da minha mãe. E eu não queria isso. Eu quero ser da minha família. Então, na minha cabeça, aquilo foi uma coisa que foi muito clara. Mas há muitas coisas que a sociedade vai-te perguntando aqui, que tu, sem querer, acabas por fechar portas dentro de ti e apagas um bocadinho daquilo que é tu enquanto africano, tu enquanto preto na sociedade branca, e depois tens que fazer o percurso todo ao contrário. Ou seja, chegas a meio do caminho, vês que se calhar tudo aquilo que tu viveste nem sabes o que é verdade, o que é mentira, tens que olhar para as coisas, ver quem é que tu és, enquadrar-te naquela sociedade, tentar perceber dentro da tua sociedade preta onde é que tu também te encaixas, estás a perceber? Porque depois aí os pretos já olham para ti e dizem, mas tu és diferente. Até os pretos já estão a dizer que tu és diferente. E tu ficas, mas eu não sou diferente. Então estás perdido. E há pessoas que conseguem chegar a esse caminho aos 20, há outros que chegam aos 30. E nunca chegam. É muito complicado. Não concordo com muita coisa, porque se há pessoas negras que conseguem ler os 10 livros do Harry Potter e ver os 20 filmes e não conseguem ler sobre a história, acho que o caminho é estranho. O caminho começa a ser estranho quando você está na escola e as pessoas, e o que o professor ensina é que pessoas iguais a ti são os inimigos, quando eles saíram daqui para baixo. Ninguém saiu do sul para o norte, as pessoas saíram do norte para o sul. Então, mas é preciso tu também entenderes que os pretos em Portugal cresceram a serem obrigados a não ser, ou a se transformarem para fazer parte. Não, isso, vocês parem de culpar vossos pais, Mas têm culpa! Vocês sempre lutaram por estarem. Não, os pais não são culpados, mas é um discurso que eu não concordo. Vamos trocar o destino dessa conversa e vou terminar isso com a seguinte pergunta. Pedro. Felipe, estamos aqui a prever o futuro. Dentro da tua estrutura emocional e do conhecimento, para ti, quem é o próximo preto aí para o Panteão? Esta é a pergunta mais popular da Bantamã nos últimos tempos. Claro que tem jeito de brincadeira, mas... Não vejo nenhum. O Dino. Ok, obrigado. É o negro mais aceito pela comunidade nativa. Ok, Clay, quem é o próximo negro aí para o Panteão? Muito sinceramente, não sei. E gostava que nenhum negro fosse para o Panteão, cada um negro fosse para a tua terra, ser enterrado na sua terra, porque isso é que seria certo. O Panteão não me diz nada e acho que não devia dizer nada a nenhum negro.
que nós, negros, devemos voltar para a nossa terra, como dizem na Guiné. Dizer que minha bico não está errado, é para isso que devemos voltar. Eu confesso que eu não prefiro esse discurso dos negros vão para a sua terra, porque depende da comunidade negra tem o mesmo discurso da extrema-direita. E faz-me um bocado de confusão. Que haja um negro a mandar-me para a minha terra. Eu já tenho contato com os brancos que me mandam para a minha terra e depois agora um negro a mandar-me também para a minha terra. Porra! Mas por que faz tanta confusão que haja negros aqui? Eu nós sou 70% de acordo com o Pedro. Não. Eu tenho o direito de me sentir portuguesa. Se o Mário Machado, Machado mandar para a minha terra é um ganda vilão. Mas tu, Clay, mandaste para a minha terra, és um ganda libertador. Explica-me a diferença. Eu vou explicar o que eu quero. Quando digo preto vai para a sua terra, é preto que veio daquela terra. Nós que nascemos lá, que eu estou a falar. Nós que nascemos lá. Os que nasceram cá, os que nasceram em Portugal, têm todo o direito de sentir esses sentires portugueses. Eu estou a falar no meu caso. No meu caso, o panteão não me diz nada, porque eu não me sinto português. Eu nunca me senti português. Eu tenho bem português, mas nunca me senti português. Bebi muito da cultura portuguesa, mas eu sinto-me 100% guinense. E eu respeito negros que se sintam portugueses, porque nasceram em Portugal. Eu não nasci em Portugal. Portugal nunca me abraçou como português. Portugal nunca olhou para mim desde a escola. Eu fiz a escola toda em Portugal, desde a primeira classe. Nunca Portugal olhou para mim como português. Tenho colegas que nasceram cá. Não tinhas número interno na escola para estar? Não chegaste a ter? Número interno? Tipo, eu podia fazer os exames nacionais. É o número interno que dão. Outro dia. Eu tinha que ficar sentada à espera que a lista. O meu nome é Natália, não é Zenilda. Não é nem sequer acaba com isso. Eu tinha que ficar à espera que toda a gente fosse chamada até chegar a minha vez, porque eu tinha o número interno. Ok? Então. Ah, pois, está a ver. Cursos diferentes, né? São coisas. Quem nasceu em Portugal, eu respeito que se sinta português. Porque também vais sentir, não conheces mais nenhum sítio, vais sentir de onde és português. Eu cresci em Portugal, a escola toda em Portugal, não me sinto, e digo-vos, quando o hino português toca, ainda me arrepio, me sinto muita coisa, porque eu bebi muita coisa da cultura portuguesa, mas eu sinto-me 100% africano. E se eu tiver que ser enterrado em algum lado, dispenso o panteão. Mas eu respeito isso, eu respeito o te sintas guineense, eu respeito. Pá, que tu escolhas. O que eu acho é que isto é como aquela analogia do lugar da mulher na cozinha, não é? Onde ela quiser estar, e o lugar do negro também, é onde ele quiser estar. O negro não tem que ir para a terra, o negro não tem que ir para a Guiné, nem para coisa. O negro se sente bem em Portugal, tenha nascido ou não tenha nascido, deve ficar em Portugal. Se não ser português, é negro, nasceu em Portugal, mas se sente bem em Londres, deve ir para Londres, se sente bem em Nova Iorque, deve ir para Nova Iorque, e se sente bem em Luanda, deve ir para Luanda, não é? Deve estar. Mas a mim, o que eu imagino, o que eu quero dizer, é que o negro. Qualquer outra pessoa. Eu, na minha opinião, tipo, o negro que tenha valor, se puder esse valor ao serviço de África, se tiver que escolher entre pôr o valor a serviço da África, a serviço de Portugal, eu prefiro pôr a serviço da África, porque a África precisa muito mais do que Portugal. E a África vai reconhecer mais do que Portugal. O gol do Éder, se tem sido marcado na final do Campeonato do Mundo pela Guiné, Éder hoje tinha uma estátua. Em Portugal é só mais um gol, mas foi o gol mais importante da história do futebol português. Duas estátuas! Duas, em Portugal é olhado como um golo mais importante da história do futebol português. Se tivesse sido o Ronaldo a marcar esse golo, hoje em dia os nossos BIs tinham todos a cara do Ronaldo hoje. Se tivesse sido o Ronaldo a marcar aquele golo que o Éder marcou hoje em dia, mas não é reconhecido. É por isso que eu preferia que o Éder tivesse marcado esse golo na final do Campeonato do Mundo pela Guiné. Hoje em dia ele era... Porque aquele golo merecia isso. É disso que eu estou a falar. Entende? É o mérito que tu tens e o respeito que tu tens pelas coisas que tu fazes. Porque os portugueses vão fazer tudo o que tiveres que fazer. Vai haver sempre um português que vai passar à frente. Porque... E nem é português mais português do que tu, porque nasceu no mesmo país que tu. Mas a cor da pele faz toda a diferença na apreciação deles. Eu não quis trazer a diversidade para nós terminar isso de uma forma, dessa forma dura e má, entende? Tipo, eu passo a vida. Eu vivo e partilho a vida com uma negra portuguesa, entende? E é difícil, entende? É difícil para mim entender tudo isso que vocês passaram, desde os números internos, desde. Tudo isso que vocês dizem, depois culpam vossos pais que não vos deixaram, para mim faz muita confusão. Entende? Faz-me mesmo. Ninguém culpa os pais. As pessoas explicam de onde é que certas coisas vêm. O percurso foi feito até chegarmos neste ponto. Uhum. É diferente, é bem diferente.
É se tivermos que culpar alguém, há de ser não invalida nenhum dos dois. Nem o percurso do Pedro, por exemplo, aquela partilha que ele fez connosco ao início, quando ele disse que foi adotado por pais brancos, o percurso do Pedro vai ser completamente diferente do meu percurso, que vim da Guiné com uma mãe e que comecei a escola aqui, do percurso do Cleque, que já veio adolescente, não é? Se não estou em erro. Não, vim com seis anos. Miúdo. Então como é que não apanhaste o número interno? Não percebes? Estou obrigada. Mas basicamente... É porque é da margem. Natália, foi mesmo só... Tá, eu nunca vi essa questão dos números internos. Estava a pensar, tipo, eu nunca vi isso. Meu, eu digo o número interno. Acho que alguém... Mas é o que eu digo, tipo... Se calhar nas escolas que andava não havia... A escola ia-me permitir estudar porque eu vi anexado no passaporte da minha mãe. E a minha diretora de turma disse... Nunca tive isso, graças a Deus não tive esse problema. Mas é como estás a dizer, aquilo... Mas se calhar nós não vimos... Quer dizer, o Pedro tem razão, é diferente. Sim, mas eu sou português, mas eu tinha colegas meus que tinham nascido em Portugal e não eram portugueses. E que tinham sempre problemas na altura das matrículas, porque sendo estrangeiros, tinha que dar prioridade a todos os nacionais. Não, e havia datas específicas para não, não, aí há, a Natália, se calhar, por causa desse número está nessa data da mãe. Problemas, não é? Eles jogavam à bola e tinham problemas que o clube só podia ter três extracomunitários. Estamos a falar de gente que nasceu em Loures e em Odivelas. Ou seja, tinham todos estes problemas. Agora, números internos, Natália, foi só para ti alguém te odiar? Não, eu tive. A minha diretora de turma, ela disse: essa miúda, não, vamos, ela não é burra. Vamos fazer um documentário sobre isso, Natália. Tem aqui gente que é mais burra, ela vai ter que estudar e ela vai fazer os exames. E eu nem sabia que havia essa opção. A minha mãe já tinha começado a chorar, né? Do tipo, ai, amiga, não vais estudar mais e agora vamos voltar. E a minha diretora de turma disse, não se preocupe, ela é que foi connosco até ao CEF, ela é que foi connosco à procura das informações, ela é que foi connosco a todo lado até nós conseguimos ter o número. E eu fiz todos os exames até ao nono ano com o número interno da escola. Nem sequer era de escola. Era onde, Natália? Era Bragança? Não, nunca. Não vou revelar a Bragança. É da Bragança. Na dela, pá. Isso é Portugal. Eu nunca, graças a Deus, nunca... Nunca passei por isso, mas me disseram. Nunca passei por isso. Mas o que a Natália está a dizer, e tem razão, é que a diferença é enorme. Eu estava a dizer, o que a Natália está a dizer, e tem razão, a diferença é enorme para o percurso do Pedro, o meu percurso da Natália, mesmo que tivéssemos nascido cá. O Pedro tendo sido adotado por pais brancos, a diferença é enorme. Há coisas em que ele está logo protegido, porque os brancos não chegam aqui à procura de informações como é que as coisas funcionam. Já estão cá, já percebem como é que vão tratar dos seus documentos, como é que vão tratar das suas coisas, como é que a vida já está estável. É diferente. Não estou a ver que nós temos a vida mais facilitada que a nossa, nada disso. Só que as nossas experiências são sempre diferentes da tua. Entende? Embora também acredito que há muita coisa que se passe mal, que passe de fatela contigo. Imagina tu és adotado por brancos, sim. Mas há sempre aquelas bocas. As bocas é nada. Pois é, uma das coisas que eu acredito que eu possa ter passado, mesmo com a família de quem adotou, muita coisa deve ter passado. As bocas que se ouvem. Quem veio buscar? São os meus pais. Aqueles são os teus pais. Certeza. Já era um outro tipo de problemas de identificação e identidade. Porque são brancos e ele não passou. Sim, Pedro, desculpa tocar nesse assunto da tua adoção. Com quanto o Dino tomou banho quando era 15? Tu usaste creme com quantos anos? O quê? Desculpa? O Dino de Santiago só tomou banho de banheiro aos 15 anos. Tu começaste a usar creme com quantos anos? Creme? Hidratante da pele. O Eric tem uma teoria de que as pessoas brancas não têm a noção de que os pretos precisam realmente de utilizar creme ou hidratante, porque é pá, então depois nota-se. Eu acho que até hoje não uso hidratante da pele. Não, então foi mesmo adotado, com certeza. Está a confirmação. Malta, eu tinha mais um tema que tem a ver com o uso da diversidade da nossa cultura. Isso podia chamar a apropriação cultural, mas não é exatamente isso que eu quero falar. É quando uma estrutura branca utiliza uma situação nossa para ganhar proveito. Há muito pouco tempo, um jornal, A Mensagem, escreveu textos em crioulo.
Pedro, quando um jornal branco escreve um tipo de textos ou artigos em crioulo, está a direcionar para quem? Para os cabo-verdianos, para os guineenses ou para os portugueses? Ou para a família do Mota? Para os cabo-verdianos e para os guineenses. É quem faz naturalmente crioulo. Mas você conhece algum cabo-verdiano que não sabe ler em português? Ou guineense que sabe ler em crioulo? Não conheço. Acredito que da geração antiga lá, mas não conheço nenhum. Não. Geração antiga fala português mesmo que nós todos juntos. Todos. Em Cabo Verde, pelo menos. Em Angola também. Há muita gente que no tempo das colónias não foi alfabetizado, como nós sabemos. Por isso que eu digo. Então, quando não há alfabetizado, também não sabe ler. Não era propriamente uma preocupação. Não era propriamente uma preocupação nacional. Mas não sabe ler em crioulo, também não sabe ler em crioulo, não sabe ler em português. Eu acho que o que o Eddie quer falar aqui é o facto de... Por exemplo, na Câmara da Amadora, tens muito nos serviços municipalizados e tens muitas informações que a Câmara... Onde tens tipo flyers e panfletos, quer em português, quer em crioulo, não é? Porque a Câmara chegou à conclusão que de facto era uma necessidade. Eu não vejo isso nada de mal. Da mesma forma como não vejo de mal que na porra da Web Summit tudo seja feito em inglês, que tem a ver com o teu público-alvo. Tu aproximaste. Ninguém critica a Câmara de comunicar em inglês, não é? Tu não estás a entender. Eu acho que não estás a entender a pergunta do Eddie, porque tu não deve, imagina, todo mundo que fala crioulo em Portugal fala português. Não existe uma língua oficial que seja crioulo. O que se aprende na escola na Guiné e em Cabo Verde é português. É o português. Ninguém lê crioulo na Guiné, nem em Cabo Verde, ninguém lê. Não, ninguém aprende a ler. Fora que não existe sequer dicionários, não existe uma língua. Não existe um dicionário, nem um crioulo assim uniformizado. Não é uma língua oficial, não é? Então, um jornal fazer isso é só hipocrisia. Não, é simplesmente ganhar com a nossa cultura, é nos apropriar culturalmente, é ganhar prémios conosco e é ganhar o respeito dessa comunidade negra que eu não sei se vem de onde. Qual é a sua opinião sobre isso, Clay? Não, depende de quem é que está por trás da estrutura. Se for uma estrutura preta, não faz problema nenhum. Mas nós temos 8 horas de paz, é como... nunca escrevemos em crioulo, nem uma frase. Nunca vi. Exatamente, eu acho que é eles verem que, por exemplo, podem o que eles fazem sempre connosco, usarem-nos, quando podem lucrar ou ganhar algum mérito com o que é nosso, eles usam e fazem isso, porque nós mesmo na Guiné, na Guiné em Cabo Verde, o telejornal, em Cabo Verde não, Cabo Verde acho que já falam em crioulo no telejornal, mas na Guiné o telejornal é em português, a escola é toda em português, a língua oficial do país é português, porque é que o jornal português está a escrever em crioulo? Não faz sentido. Uma coisa é nós comunicarmos de nós para nós em crioulo, outra coisa é eles comunicarem para nós em crioulo. Tipo, não faz sentido. Mas no caso, Natália, quem escreve estes artigos até é uma jornalista guineense. Então, se calhar, de propósito... Não acredito que ela tenha autoridade para fazer isso. Acho que olharam para ela e falaram, o que é que você não escreve em crioulo? Não foi ela que pensou? Não sei. Como é que podes dizer que não foi ela que pensou, sem ter perguntado? Sim. Como é que podes afirmar isso? Companheiro, é simples. Vê, tens uma estrutura numa redação, entendes? Uhum. Tens um editor em jornalismo. E todo jornal, ela não é editora-chefe. Entendes? Ela escreve um texto. Mas tu estás a partir que não foi ela que teve a ideia, que não foi ela que chegou à editora e disse: olha, estou a partir do princípio que se ela está numa estrutura, isso para sair tem que ser aprovado, mesmo que foi ela que pensou. Imagina, se eu escrever em crioulo. Nós podemos ter aqui alguma cuidado com as assunções que fazemos. Até porque, do outro lado, até um som de nós. Não é uma acusação. Estamos aqui, não estamos a acusar nada. Estamos aqui a tentar perceber qual é a finalidade de uma mídia alternativa, por acaso, portuguesa, que comunica para países que falam português, ter textos em crioulo. Para quem é direcionado? Independentemente de quem pensou isso, qual é a finalidade disso? Se trata realmente de apropriação cultural ou não? É questionável. Eu, para mim, é absolutamente questionável. Consigo perceber, consigo ver a intenção positiva e consigo ver o resultado negativo.
consigo perceber que há uma intenção, pode haver aqui uma intenção clara de da inclusão, mas no fundo essa inclusão não existe, é só está visível, é superficial. Natália, eu estou a pensar, porque assim, imagina, se ela fez com o intuito de chegar a um grupo, mas também se não. Não sei se tenho uma opinião sobre isso. Eu percebo onde é que vem. Guineense escreveu um texto em crioulo. Pronto, como é que pode haver aqui apropriação cultural? É que se me tivesse, olha, foi um gajo. Não, estamos a falar da estrutura em si, não da jornalista, nunca. Estamos a falar da estrutura em si. A estrutura só aprovou, não é? A estrutura. Não, mas, o jornalista pode ter sido usado pela estrutura também. O jornalista pode ter sido usado pela estrutura. Pá, olha lá. Ela está a escrever para quem? Escrever. É isso. Ela está a escrever para quem? Essa é a questão, a verdadeira questão. Para quem é? Para quem serve? Uhum. Yeah. Eu acho que é essa a dúvida que fica. Está a escrever para quem? Porque e aí fica no ar. Imaginem, se fosse live, ela falar crioulo. Sim. Tudo bem, queria dizer que ela, para além de querer chegar a uma determinada comunidade, e foi aquilo que tu falaste há pouco, há panfletos na Amadora com algumas coisas escritas em crioulo, né? Aí faz sentido. Live também via sentido, agora escrita em jornal, não sei, será que o público-alvo dali são aquelas pessoas? Eu acho que não. O que é que mudava se fosse live, ela, imagina, numa conversa como esta, a falar crioulo? Ou seja, tipo, um público entendido. Live, dependendo da plataforma. Para o público da Bantu não fazia sentido nenhum. Mas, por exemplo, a minha tia... Estou a falar sempre daquela jornalista, sempre no conceito da publicação. Imagina que eles faziam talks como estas e fazia uma talk com ela. E ela podia estar a direcionar. Imagina, há pessoas mais à vontade que têm um dicionário maior em crioulo do que em português. Porque é que live, mas imagina, falando, uma discussão era mais acerta. Sabes porquê que eu fiz a questão do falar e ler? Espera, sabes porquê que eu fiz a questão do falar e ler? Porque eu consigo entender crioulo, falo muito mal, agora melhor, mas eu não sei ler crioulo. A minha mãe tinha trazido uns textos da Guiné, que eu, para ler aquilo, eu não consigo sequer entender. Ela depois tinha que ler e ela, quando lia, eu já percebi o que ela estava a querer dizer. Estás a perceber? Não, então, eu também fiz umas lives no Facebook e aquela página é especificamente para guineenses. E maior parte da página agora já é gente que vive na Guiné-Bissau. Pá, muitos deles não entendem o português com tanta clareza. Então, às vezes, eu tinha que explicar algumas coisas em crioulo para eles entenderem. Mas se eu escrevesse, aquilo também não iria muito longe. Estás a perceber? É isso que eu estou a querer dizer. No português até pode resultar, mas no crioulo eu não sei se resulta muito. Não, não é a mesma coisa. Não acho que seja por aí. Até acho que é mais como a Natália disse há bocado. Depende. A diferença de uma live, de uma cena escrita, é que numa live tu consegues apalpar. Tu estás dentro de plataforma, estás para quem estás a falar. É aquilo que o Eddie estava a falar, o público-alvo. Se o teu público-alvo for um público maioritariamente de falo crioulo, se falas em crioulo, estás a querer chegar perto do teu público-alvo. Mas tu sabes qual é o teu público-alvo. Mas quando tu estás a escrever, tu não sabes qual é o teu público-alvo. Tu não sabes quem é que vai ler aquilo. E se tu dás que vem crioulo, estás a direcionar para quem? Na verdade, também há a possibilidade de conseguir perceber. Mas tu sabes quem é o teu público-alvo? Todos os jornais têm o seu público-alvo. Quando escreves para a bola, tu sabes que é o teu público-alvo. As estatísticas que podem indicar. Sim, mas sabe exatamente. Então não vais saber se são pretos ou se são brancos. Para quem é? Então, para quem é que terá sido esse texto? Porque se nós mesmo negros falamos crioulo, normalmente não lemos em crioulo porque não aprendemos a ler em crioulo, muito poucos lemos em crioulo. É muito difícil. Para quem terá sido o texto, então? Não, foi só uma tentativa claramente falhada de chegar a pessoas tu, que falam. Tu, como dono de uma agência de comunicação, farias o álbum de um artista de um Julinho em crioulo? Sim, eu. Não, Pedro, como dono de uma agência de comunicação, farias o álbum de um Julinho em crioulo? Comunicação, não. Do álbum do Julinho Crioulo? Ah, já estou. Ok, estou. Não precisava que era o álbum Crioulo. Não, pô, não. Não, porque não é a língua. Eu quero chegar a maior parte de ouvintes possível para o Julinho, então faço. Está aí a questão. Por mais que o álbum esteja em crioulo, tal como coisas dos Flash são feitas em crioulo, mas são publicitadas em português. Ou músicas do Dino em crioulo, não é? Daí, se falas em português, apanha. Mas apanha toda a gente. Apanhas Cabo Verde, Angola, Guiné, Brasil, Moçambique, apanhas toda a gente. Agora, se falas em crioulo, é Guiné e Cabo Verde.
Então qual é o público-alvo desse texto? A ideia aqui é nós percebermos, aqui contigo também, Pedro, o quanto essa diversidade que rende prémios às estruturas brancas serve também de instrumentalização. Nós temos essa conclusão que o tokenismo existe. Pois nós podemos usá-lo a nosso favor ou não. Eu acho que o tokenismo existe, acho que é de reconhecê-lo, e sempre que nos seja favorável é usá-lo a nosso favor. Sim, isso existe em todo lado, não é? As estruturas brancas que levam prémios de diversidade porque aquele white saver, não é? White saver feeling, não é? Olha para nós até temos um negro, oh, bravo, ah, bravo. Que mente aberta em 2022. Sim. Isto é voltar um bocadinho à conversa do início, que já falámos da questão da discriminação positiva, e lá está, grande parte das vezes, não vou dizer grande parte das vezes, mas muitas vezes acontecem estas tentativas mais frustradas. Malta, vamos terminar. Vou então dar a oportunidade ao Clay primeiro para ir resgatar aqui algum dos seus ouvintes, seja na parte da música, seja no YouTube, onde é que o pessoal pode encontrar, além de ver as tuas fotos, uma feita no Manchester United, outra feita no Manchester City? Para conseguir chegar a toda a gente, não é? Pois nunca está nisso. Yeah, no Instagram é Shorty Clay, no YouTube é o Clay Fenómeno, é por aí que eu costumo usar mais vezes. Também estou no Twitter, mas não estou muito ativo no Twitter. No TikTok, eu tenho o TikTok só para ver algumas cenas, mas o Instagram e o YouTube é onde eu estou mais vezes. O YouTube é o canal Clay Fenómeno e o Instagram é Shorty Clay. Pedro, tu como investidor de startups, dono da agência de comunicação, um homem que faz RS com mais de 8 dígitos, como é que o pessoal pode chegar aqui e seguir-te, perceber como ser rico antes dos 40? É herdar. O único meio para ser muito rico antes dos 40 é herdar. Arranja-nos contactos, Pedro. Abolir. Queremos heranças. Põe os vossos pais a abolir. Essa é a forma. Para mim, fazer o primeiro milhão antes dos 40 é isso. Levanta-te às 5 da manhã, lê, estuda, medita, faz yoga, trabalha. Obrigado por clarificares. É que os meus pais sempre se levantaram às 5 da manhã e, coitadinhos, a conta bancária está magra. Vê os vídeos do Clay. Pá, enfim, tem pais ricos e herda. É assim que antes dos 40. De outra forma, não conheço. Natália, apesar dos dois conteúdos, já és a menina bonita da Bantuman. Vamos te ver mais vezes na Bantuman? Claro que sim. Se houver dúvidas, acompanhem. Só para tirar provas dos nomes. Onde é que o pessoal pode seguir-te para acompanhar o teu trabalho extra Bantuman? No Instagram. Para já no Instagram, pessoal. Ok. Vanessa, 2023, vamos ter mais colaboradores pagos ou vamos continuar iguais? Espero que sim. Isso há de ser bom sinal. Significa que o trabalho está a dar frutos financeiros. Então, sim, mas estamos a trabalhar para isso. Aliás, estamos a dormir pouco para isso. 2023 vai ser bom, vai ser bom. Malta, eu agradeço a vossa presença. Terminamos assim um mata-bicho. E continue aqui. Provavelmente a próxima semana vamos trazer outro tema sem diversidade. Vamos provavelmente falar sobre o novo fenómeno da música, que é trap gay e funk gay. Estou a acusar. Vai, malta, até já.